aqui na Casa da Arte, eu sou a Cláudia Pavan da Toque Cri. Estou fazendo flores com os furadores da Toque Cri. E eu fiz essa tag linda com os papéis que são lançamentos da Toque, são os papéis do Vinícius Barbosa. A coleção se chama Uma Tarde Verde Rosa. Aí eu usei furadores, recortei as borboletas, ficou bem bacana, né? Muito lindo. Parabéns. Obrigada. E aí eu tô fazendo umas flores, olha que bonita essa. Nossa, maravilhosa. Com esse furador hélice, eu usei esse furador hélice e esse daqui também. Então essa flor aqui você fez com esses dois furadores? Com esses dois furadores. Legal. Ambos hélice? Ambos hélice. Aí foi o hélice 2 polegadas, 1,5, mas também pode usar... Para flores maiores pode usar o de 12,5 também. Aí depende aonde que você vai colocar. Muito bom. Qual que é o primeiro passo, Cláudia? Primeiro passo, furar as flores. Eu usei esse cardstock rosa. Que é maravilhoso que ele tem esse brilho, né? Então a gente vai furar. Obrigada. E o de 2. Esse daqui eu não usei nessa flor. Tá. Tá? Então vou furar várias delas. Aí pra fazer a parte de baixo, eu fiz 2 florzinhas furadas, dobradinhas pra parte de baixo. Eu vou mostrar como é que eu fiz. Só dobrei aqui na parte de baixo, tá vendo? Uhum. Então o que que eu faço? Eu pego a pétala, a flor assim, dobro, viro ela pro lado, deixo ela de ponta cabeça, né? E dobro ela pra baixo. Assim. Eu coloco o dedo aqui e dobro. Dobro bem assim até a pontinha dela. Vou fazer isso com 2, pra deixar uma em cima da outra. Quando eu colo, ela já dá essa levantadinha assim, ó. Tá vendo? Uhum. E aí as outras eu vou fazendo todas pra cima. Só as girando menores. As menores, isso. São 2 grandes e as outras todas menores. Quantas camadas você fez? Eu fiz 5 camadas, 6 camadas menores. E 2 da grande. E aí eu vou colando. Deixa eu colar pra você. Cola Toque Cri. Cola Toque Cri. Essa cola maravilhosa. Olha. Cola artesanal. Ela seca bem rápido. Tá vendo? Só de colocar o dedo aqui ela já sobe. Uhum. E aí eu vou colocando uma em cima da outra. Precisa esperar secar uma camada e outra? Eu gosto de deixar um pouquinho segurando assim, ou com o dedo ou com o próprio agulhão. Mas nesse caso aqui, eu não... agulhão não, desculpa, com o boleador. Tá. Nesse caso aqui eu não vou precisar do boleador, porque ela mesma ela já levanta quando eu colo uma na outra. Que tá vendo? Só intercalo as pétalas, nossa, tá vendo? Ó. E tá vendo? Ela já sobe. Uhum. Eu deixo só um pouquinho, tá vendo? Ela já colou. E a dica da última... Das últimas, né? É ir fechando. Eu dou um dobro. E vou dando uma fechadinha. Dou uma dobradinha aqui também, ó. Uhum. E aí, na hora que eu vou colar, eu já colo ela desse jeito aqui. Uma dentro da outra. Uhum. Quem sabe, sabe. É. E é barato de fazer uma flor dessa, né, Cláudia? Não é. Vale a pena ter um furador, que você consegue fazer muitas flores, O custo né? do furador, ele é um pouco mais alto, mas você tem ele pra vida inteira. Tem ele pra vida inteira e você consegue fazer com vários papéis, né? Com várias cores, vários tamanhos Muito e lindo. Vários modelos, né? Muito lindo. Tá. Quanto tempo pra secar a cola pra ela acabar e ficar nessa finalização? A cola seca rápido. É? Rapidinho. Parabéns. Só repetindo então, a gente usou quais furadores? Furador hélice, 2,5 polegadas. 2,5. E 2 polegadas. O maior a gente colocou embaixo virado pra baixo. Isso. E as outras 5 pétalas viradas pra cima. Parabéns, Obrigada, viu? Obrigada, Carol. Cláudia Pavan, como é que você tá no Instagram? Eu tô como Cláudia Pavan Scrapbook. E Toque Cri, todo mundo já conhece. Todo todos os produtos da Toque Cri. Todos os produtos da Toque Cri. Disponíveis em todas as lojas do Grupo Casa da Arte com o melhor preço do Brasil. www.casadaarte.com.br. Essa mulher arrasa. Obrigada, Carol. Beijinho. Obrigada. Beijo. Dá um tchauzinho pra gente aí. Tchau. Beijo. Obrigada pelo dia. Obrigada. Tchau.